Meus amigos, eu pouco mostrei esse carro aqui no canal, mas chegou a hora e ela finalmente ficou pronta, essa lasanha que bebe Mike Cachaceiro de domingo. Oi, pra você que não me conhece, eu sou Eduardo Campos, seja bem-vindo a mais um vídeo nesse canal. Meu amigo, é o seguinte, olha a lasanha que ficou pronta aqui no meu canal. Essa aqui é uma Range Rover 2006 Supercharger, gasta pra caramba, 4.2, 400 cavalos e tá só o cano. Rapaz, essa faz barulho, hein? Cara, e é blindada, tá? Blindada, lasanha. Cara, é o seguinte, ó, todo esse vídeo que eu vou falar, deixa a tua opinião, tá? Eu sei que esse tipo de carro aqui, meu, divide opiniões no meu canal, cara. Porque nesse canal eu mostro sobre carro de leilão, carro que não é de leilão, reforma, aquela coisa toda. Já vou avisando, gasta, deve fazer uns 4 por litro, 3, sei lá quanto que faz esse carro aqui, tá? Mas, mano, é uma lasanha muito louca, cara. E faz um barulho, velho. Não ficou pronta. Meu, pouca coisa foi feita no motor e foi feita. Mas de resto, velho, tá tudo certinho. Por dentro, mano, olha por dentro desse carro. É isso que eu falo, é um carro 2006. Tudo bem, divide opiniões, né? Mas é um carro 2006 que é um outro nível, cara. Não é um nível Brasil, só que é muito longe disso. Ó, o painel ele tá rachado aqui em cima. Eu acho que tem cara que resolve isso aqui. Coloca nos comentários, você conhece alguém que resolve essa parada do painel? Eu acho que tem sim, cara. Ou troca essa bagaça também. Cara, mas de resto, tá sujo ainda, né? Normal. Tá com 77 mil, já vou mostrar. Ó por dentro, cara. Isso aqui, ó. Isso aqui é a alegria da garotada, mano. Ó, parece avião, né? Tem até a multimídia aqui atrás. Daquele banco também, isso aqui era de série dela, tá? Já era de série. Se eu não me engano, depois dessa aqui, tem aquela, acho que é 5.0, se eu não me engano. É 5.0, né? Tá, essa aqui é 4.2, tá? Mas olha isso, mano. Cara, olha isso, velho. Cara, ela é linda. Eu acho esse carro muito bonito, velho. Eu acho esse carro muito... A traseira dele, sabe? A traseira é muito louca. O que você acha? Qual que é a tua opinião? O que você acha desse carro aí? Coloca nos comentários, velho. Olha isso. Louca, né? Mano, olha quanto botão tem nisso aqui. Não parece um avião, cara? Beleza, multimídia, tudo mais. Ó, chave. Deixa eu ligar aqui pra você, ó. Chave normal. Ó. Ela tá com... Só ligar aqui, ó. Ó lá, 77.300 km rodados. Cara, não é nada. Pra um carro 2006, hein? Tá? E aí, meu, na boa, aí cadê o combustível? Combustível baixo, óbvio. E tem umas luzes aqui ainda, a gente vai apagar, passar no scanner e tudo mais. Cara, olha isso, multimídia dela. E a suspensão desse carro, pra quem não sabe, ela baixa. Ela baixa, né? Normal, você vai num retão assim, ó. Você soca ela no chão, pega uma bandeirante. Ou você pega um terreno um pouquinho mais desnivelado, pega um negócio de terra, você pode elevar a suspensão, tudo por aqui, cara. E é muito louco, né, ó. Você vai mexendo aqui, cara, é tanto botão que eu... Na verdade, mano, eu nem mexi nada nela, cara. Eu nem mexi nada, nem sei como mexe ainda, mas eu vou descobrir ainda, cara. Aí eu vou fazer mais vídeos dela pra vocês, cara, ó. Informação do 4x4. Aqui o rádio normal, né? Tem um rádio normal. Automática. O câmbio também. Câmbio não, o freio de mão aqui é eletrônico, tá? Pra baixo você destrava o carro. E pra cima, é como se você puxar o freio de mão. E pra cima você trava o carro, ó, normal. Tá vendo? E aqui, ó. E aqui, por exemplo, ó, você aperta o botão, ó, tá vendo isso aqui? Isso aqui você também pode mexer na suspensão. Você aperta, ó, ele eleva. Aí você vai mexer na suspensão, por exemplo, ó. Eu quero uma suspensão mais baixa. Ó lá, tá baixando, tá? Isso aqui pra frear, isso aqui é legal, cara. Quando você desce uma montanha, por exemplo, muito íngreme, cara, você só aperta aqui e você não precisa fazer nada. Você tira o pé do acelerador, tira o pé do freio, ela mesmo vai acertando a suspensão, cara, e vai descendo, cara, de boinha, de boinha, de boinha. Tem que ficar esperto, claro, mas, meu, o carro é, meu, é muito inteligente, velho. É muito. Teto solar, óbvio, um carro desse tem teto solar. E banco de couro espalhado pra todo lado. Meu, esse banco aqui é tudo original, tá? Nesse carro aqui, cara. Meu, isso aqui é uma lasanha, não é, cara? Coloca aí, cara. Mais uma lasanha, velho. Isso aqui gasta, velho. Eu já vou adiantando que vai ter gente que vai falar assim, Edu, isso gasta, mano, na boca. Gasta, e daí? Gasta, qual é o problema? Gasta, né? Não é problema. Gasta, isso é fato, gasta. Meu, na época, quando lançou esse carro, cara, nossa, é pesado que é blindado, velho. É pesado, cara. Na época, quando lançou esse carro, lá vai em 2006, mano,
Quem tinha um carro desse? Vamos lá. Jogador de futebol, apresentador de televisão, só os mais top, né? Na época não tinha. Só os mais top, que ganhava muita grana. Hoje é caro? Não, cara. Uma lasanha dessa aqui pra você, pelo menos, matar a tua vontade, cara. Você vai pagar o quê? Uns 50 pau? Ela não é de leilão, não, tá? Mas no leilão você vai pagar o quê? Menos de 40, cara? Isso aqui vale o quê? Uns 50 pau? Por aí, cara. É um lasanhão. Isso aqui é pra matar a vontade, tá, gente? E eu gosto de um carro desse, cara. Isso aqui é lasanha, tipo, na boa, cara. Isso aqui é carro pra fazer projeto. Eu já vi vários na Europa, cara. Meu, completamente socado, com roda 22, cara, meu, com os aerofólicos, com os kit esportivo. Mano, muito top, cara, muito top, além da curva. Esse carro aqui, vou falar a verdade, ele não é muito para Brasil não, viu, cara? Muito menos para São Paulo, porque ele é grande, trambolhão, pesado pra caramba e gasta um absurdo. Se a gasolina fosse... Naquela época lá, vai uns 6, 7 anos atrás, 2,89, eu lembro que eu pagava 2,89 no litro da gasolina. Se fosse, mano, beleza, andava com um carro desse brincando. Mas agora imagina você, tipo eu, que roda, isso aqui é pra dar um rolê, que roda bastante, esquece, cara, meu. É 100 conto por dia num carro desse e olha lá, velho. Vamos dar uma voltinha aqui, ó, soltar o freio, vamos dar uma volta na lasanha aqui, ó. Dá pra ouvir, não dá não? Vixe. Se liga, ó. Cara, na boa, pra quem nunca dirigiu um desse aqui, é um trambolhão. Por quê? Porque, mano, ela balança pra qualquer lado. Apesar da suspensão tá muito boa, ela balança, ó, se liga aí. Tá vendo, ó? Então, cara, eu acho o volante dela um pouquinho grande, cara. Eu gosto de volante menor. Menorzinho aqui, assim, cara. Mas, ó, se liga. Ixi, o negócio anda pra caramba, velho. E é louca porque, ó, você vê uma diferença dessa aqui. Tudo bem, é mais nova, mais tecnológica. Mano, mas esse carro aqui, ele chama muita atenção. E o louco, cara, é... Meu, ninguém sabe quanto que esse carro vale. Pra quem não entende de carro, ninguém sabe. Ah, se vale 10, se vale 50, se vale 100 mil, se vale 200. Pra quem entende de carro, sabe quanto vale. Mas pra quem não entende, cara, meu, tranquilo. Tá fazendo 4.3, cara, na gasosa. Imagina. 4.3, mano. Já tá acesa lá a reserva. Mas você pisa, cara, meu, ela voa. Eu vou de boa buscar. Cara, que animal, hein? Esse aqui é mais diversão, cara. Não é um carro pro dia a dia. Vamos falar a verdade, não é. Sei lá, se você mora num lugar que, sei lá, teu trabalho é 3 km da sua casa, beleza. No meu caso, não é. Então, cara, não tem como, cara. Não tem como ficar dando rolezão muito tempo com um carro desse aqui. Meu, compra, arruma, se diverte, sai fora, ganha uma grana. E é isso, cara, imagina. Ah, lasanhão, cara, lasanhão. Olha o barulho, olha o barulho. Fica na reduzida, ela dá uma berrada. Olha, de boa, meu, esse carro aqui é legal. Você dá uma pisadinha legal, aí você vai de boa. Olha, meu, você tá um sofá, né, não? É uma poltrona sofá, velho. Meu, pra quem nunca teve um carro desse e vai ser o primeiro carro ou o carro principal, eu não considero que você compre um carro desse. Agora, se você já tem um carro que você vai trabalhar, você tem um carro pra tua família e quer ter um desse aqui pra, meu, matar a vontade, diversão, legal. Mas fora isso, eu não considero que você vai gastar uma grana nervosa num carro desse. Uma pisada. Então essa foi a Range Rover 4.2 Supercharger aqui no canal. Lasanha, velho. Dá uma lasanha. Se você gostou, deixa o like, se inscreve no canal. Ah, não esquece de ativar o sininho, cara, pra você receber todo dia vídeo aqui do canal, tá bom? Tamo junto. Tchau.